aqui. É. Tchau. Oi, filho. Davi. Então, gente, com a cara toda aqui é arregaçada, olha, nem o meu cabelo. Inchada, né? Que foi uma emoção muito grande. É, Deus não podia ter me dado as melhores pessoas. Foram alguns meses, aí eu cheguei em agosto. Davizinho ainda estava na barriga. Ele sempre sabia que seria um menino e Deus presenteou a gente com esse menino tão abençoado, tão bonzinho. É, lógico, a gente tem que ir para nossa casa, mas não é fácil, é complicado. E agora a gente tá na primeira parada pra colocar combustível. E aí, gente do canal, beleza? E o Davizinho tá ali, vou mostrar ele pra vocês. Tudo bonitinho. Mas até o momento ele tá bem. Perdi até o foco lá quando chegou. Falando, e aí, pessoal do canal? Mas voltando. Como eu falei pra vocês, agradeço muito a Deus pelas pessoas que Ele me deu, como pai, mãe, uma irmã, sabe? Ele me presenteou com melhores pessoas. Não é fácil esse momento de despedida, né? Mas a gente tem que seguir nossa vidinha. Todo mês, como eu avisei pra vocês, eu vou estar vindo pra Dracena por causa do pediatra do Davi e também pra eles não perderem o contato com o Davizinho. Mas foi um momento único aí viver com eles esse momento. Eles viveram os primeiros dias do Davi, primeira gargalhada, primeiro apegado, o estressinho dele, mas é isso. Agora a gente já tá na segunda parada, tá bem fresquinho, eu coloquei uma blusa aqui, porque eu tô com uma roupa bem confortável. Aí o Rod desceu pra esticar as pernas, né? Porque ele é meio grandinho. Eu já fui no banheiro. Um dos meus pés tá bem inchado já, né? Mas a gente vai parar, desceu o Davi na próxima parada, porque ele tá dormindo, então eu não vou acordar ele, vou deixar ele dormir mais um pouco. Aí na próxima parada, que eu creio que não é longe, eu vou descer ele, vejo como tá a fralda dele e dou mamar pra ele, porque ele mamou bem o outro peito aquela hora. E o vídeo foi bem bruto mesmo. No momento lá da despedida dos meus pais, porque não consegui nem gravar meio direito. Você viu que a sobe e desce, porque eu não sabia se eu chorava, se eu dava tchau até pra minha cachorrinha lá, a Teca. Mas é isso, gente. Agora eu vou. O Rod vai comprar um pão de queijo pra mim e um todinho. E eu vou mostrar o Davi pra vocês. Eu tô com muito sono. Eu não dormi. Eu fui fazer as malhas, achei que era rápido. Acabei terminando praticamente 4 da manhã. Aí na hora que eu fui dar um cochilo, o Rodrigo já acordou e colocou as coisas aqui, mas tipo, o meu quadro ficou, um brinquedo do Davi ficou, a churrasqueira elétrica ficou. Olha aqui, isso aqui está explotado de coisa. Aí eu vou mostrar o Davizinho ali pra vocês. Ó, o carro parou e ele tá começando a acordar. E eu conversando, né? Mas se ele acordar, eu já dou mamar pra ele, eu desço, né? Já dou mamar pra ele, porque eu quero evitar tirar ele, né? Por conta dessa pandemia. É lógico, eu tenho que tirar por causa desse bebê conforto aqui. Olha, de verdade, pra mim é um desconforto. É segurança, mas fica muito, muito, tipo, não é uma coisa confortável pro neném, sabe? Ele lá chupou a linguinha dele. Mas é isso, gente. Rota em frente por 60 minutos até saída 298A. Thank you.
Por isso que eu dou, meu amor. Vamos tomar um didê. Você tá bravo? Vamos tomar um didê. Vamos tomar um didê. Meu amor. Ó, tamo aqui, gente. Na nossa segunda parada. Vamos pra casa. Deve estar tomando o que a mamãe tirou, né? Já fez uma arte, fez um cocôzão. Depois a gente vai trocar. Mas provavelmente ele vai mamar esses 170 ml de mamar, né, filho? Só que a gente tá indo num ritmo bom. Tamo indo devagarinho. O nosso carro aqui. Só que não. Você é besta, né, amor? Tomou o TT, né, filho? Tudo, ele tomou aquela mamadeira, gente, aquele 170 ml, fez um cagão. Aí eu coloquei esse negocinho aqui, ó. Aí ele ficou olhando, tá até distraindo ele, mas gente, ele tomou tudo aquela mamadeira. Aí a gente tá aqui nessa parada aqui, ó, na Graal. E tipo, lugar de trocar bem legal, gostei. E tem o trocador dele, aí eu coloquei o trocador em cima. Mas eles têm um papel pra você pôr em cima do trocador. Tem uma banheira pra você lavar a bunda do neném. É bem legal esse Graal. Aí o Rod foi, comprou alguma coisa. Porque agora já são, peraí, agora são 15 pra meio-dia já. Tá, torno pra gente chegar em torno de 3 horas. Mas é por conta do neném, então já era... Até mesmo pra gente ter chegado uma hora, o máximo. Mas por conta do Davi, a gente parou ali, ficou com ele. A gente comprou uma coisa pra comer, porque a gente não quer ficar parado aqui em restaurante nem nada por conta do bebê mesmo. A gente tá parando com ele, fica sentado aqui na área externa, pra ele esticar a perninha, que nem que é ruim pra ele. É a primeira viagem dele, né? Ele só tem 2 meses, agora a gente já tá saindo de novo. Daqui em torno de uns 30 minutos a gente para de novo, ver como ele tá. Até o momento tá bem. Fala, eu tô muito bem. E aqui em Zanano novamente, gente. Depois de um TTzão e balançadinho do carro, ó. Vai dando de novo. Alguém tá no TTzinho de novo. A gente parou de novo, ó, foi no banheiro, abasteceu. Aí ele parou o carro, né, já começa o chororô. Mas é hora também de mamar um pouquinho. Aí tá aqui mamando, ó. Porque é meio desconfortável aquele bebê ali, não gosto. Aí, mas na hora que começa a andar, eu coloco ele lá de novo. A gente tá parado. Aí pra mim não descer ali e dar mamar pra ele, eu fui dar aqui dentro do carro, porque... Vou mostrar como que é o posto, assim. Não é nossa, mas também não... É melhor ficar dentro do carro. Tá vendo? Eu tenho que ficar sentada ali naquelas cadeirinhas. Então é melhor ficar aqui mesmo. Tá mais confortável. Eu desci pra vir no banheiro aqui, ó. E o Rod ficou lá com o Davi, né? Porque ele tá com as costinhas, querendo ou não, aquele bebê é um desconforto. Mas eu não queria ter descido com ele, não. É só porque eu vim no banheiro mesmo. E é isso, acho que agora falta 1h30 pra chegar em São Paulo. Ai, graças a Deus já tá chegando. Ó, o Rodia colocou ele aqui no bebê desconforto, tadinho. Né, filho? Não quis colocar, a gente ficou com muito ele lá fora, não, igual eu falei pra vocês. Agora falta... Falta quantos, Rodia? 1h30? Acelera, que o seu bebê tá começando a ficar nervoso. E não, eu já conversei com ele. É. E tá dando uns pum-pum. Eu já conversei com ele. Ele falou assim que ele vai ser forte. Mas se você não andar com o carro, filho, ele não vai ser... Ele fica nervoso. Olha lá, o estresse. Né, mamãe? Tamo saindo. Isso aqui foi uma ótima ideia, eu colocar esse... Opa! Ele ficou olhando.
Oi, gente, eu tô indo pra minha casa. Fala. Mas gosta de um celular, né, bebê? Olha, eu tô indo pra minha casa, mamãe. Que? Seus bochechona, tomou outro TT, gordo. Vai nanar de novo? Vai, né? Ok, vai nanar de novo, meu amor. Fala, eu gosto de nanar assim. Um balancinho, cobertinha. É, meu amor. Ela vê a casa toda, né? Ó, aqui é a Lourdes e o meu é aqui. E a nossa garagem é ali, 169-170. O Davizinho tá dormindo. Vou pegar ele. A gente vai já lá na casa do Rod pra fazer surpresa. Que nem meu amor. Vai, gordo. 300 quilinhos. Amor, põe a coisa, né? A coberta tá frio. Nossa, que dor. Quer que eu te ajudo, meu filho? Meu filho. Pera, amor. Espera, deixa que eu lanço o primeiro. Pode ver que aí. O povo tá dormindo, né? O povo não tá em casa, não. Deve estar a Carol. A Pipo! É sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Cadê o povo que não tá aqui? No... Cadê a emoção que não tá aqui? Fazer valer a pena cada verso daquele poema. Cadê o celular? Ele não conhece, tá, gente? Ai, Jesus. Amor! Cuidado pra ele não morder o pé do Davi. Calma. Dobby. Segura ele certo. Dobby! Oi, filho. Dobby! Vem aqui, Dobby! Oi, Dobby! Ih, chegou o Dobby! Dobby! Olha o álcool em gel, hein? Olha o gel! Que delícia! Uhum. Chegou o Dobby! Que delícia! Ai, meu Deus! Que esse monte de preto! Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar.
então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigo contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar.